Um RPG, onde você tem pets que lutam ao seu lado, montaria e uma variedade absurda de habilidades, poderes e personagens. É isso que você está procurando? Se for, o vídeo de hoje é isso que eu vou te mostrar. Então fica comigo que após a vinheta a gente vai conhecer um jogo maravilhoso. E aí, Team First, beleza? Bem-vindos ao nosso canal. Aqui quem fala é o Alex. E hoje eu tô trazendo pra vocês um jogo de RPG, né? Novamente, tô trazendo bastante RPG pra vocês no canal. E esse jogo promete muito, tá? Então, a gente vai jogar ele junto, ver como que é e depois, obviamente, né, fazer aquela avaliação. Mas antes disso, gente, eu peço pra você, se você não é inscrito nesse canal, deixa a sua inscrição aí pra poder ajudar o Team First, né? E pra fazer parte dele, é só isso, é só dar a sua inscrição aqui no YouTube e lá no canal First Oficial no Instagram e também seguir o First lá, beleza? Caso você curta animes, além de terem vários vídeos de animes aqui no canal, eu tô deixando aí no card para você conferir. Também tem um grupo no WhatsApp, tá? Que é o Team First Animes. E se você tiver interesse de entrar nele, manda um direct lá no Instagram que eu mesmo vou encaminhar o link para você poder participar desse grupo maravilhoso, tá? Inclusive essa notificação que tá ali é o pessoal que me marcou lá, né? E lá você vê também um pouco dos bastidores do canal First durante a semana, beleza? Então, sem mais delongas, bora pro jogo. Bom, gente, o jogo de hoje é Guardians of Clodia. Parece ser muito bacana esse joguinho pelos anúncios que eu vi, mas né, a gente sabe, né, que anúncio nem sempre é o que exatamente é o jogo. Então, vamos ver como que ele realmente é. Vou deixar instalando e bora, né, pro jogo. Bom, gente, já estamos aqui no nosso menu, né? O inicial. Aqui tem o um servidor para escolher. Eu vou começar nesse que já tá aqui. Começar a jornada. É, ele pediu para entrar ou com o Facebook como convidado, pelo Google, ou abrir uma conta aí pelo bagulho do game lá. Mago, espadachim, oráculo e arqueiro. Opa, tem mais um ali. Malandro. Esse malandro aí eu peguei bem, hein? Tá bem escondidinho ali. Olha que da hora, cara. Vou dar uma olhadinha nesses personagens, né? Bom, gente, todos eles têm tanto feminino quanto masculino, tá? É, eu acho que eu vou escolher o mago, acho bem bacana, mago, gosto de poder pra caramba. É, também gosto muito de espadachim, achei legal esse malandro aí, mas eu acho que deve dar pra fazer mais personagens aí, não só um por conta, então por hora eu vou escolher esse mago aqui. Gente, por essa eu realmente não esperava. Tem como a gente modificar a aparência do personagem, mano. Tipo, não tem muitas opções, mas eu achei muito da hora mesmo. Só de você poder modificar ele um pouco já é legal. Vou pegar um cabelo comprido. Pegar um cabelo compridão. Querendo mudar a cor dele. Tem como, beleza. Bom, gente, eu decidi deixar ele assim, tá? Com o cabelo preto e o olho vermelho e vai ser um mago do mal. Tá. Não tô entendendo essa parada branca aqui embaixo. Ó, tem como a gente clicar ou utilizar isso aqui, ó. Bem legal, hein? Vamos mandar ele aqui já. Oh! A ponte vai cair. Já caiu, minha filha. O mago tem bastante dano, pelo que eu tava vendo. E é longa distância, já deu pra ver, né? Nem viu o que a menina falou, pô. Também não deve ser nada importante, não. Tutorial, tals. Ó! Oh! Tarzan na parada? Mano, que porcaria, velho. Raio de gelo. Beleza, vamos lá. Tomem. Anel Sagrado, preciso voltar para Cláudia. Cláudia, né, no caso. Cláudia não, pô. Quem que é Cláudia? Cobri todo mundo de porrada. Oh, meu Deus, tem um bichinho ali, gente. Não tem, mas estou indo. Vai, tá, vamos quebrar isso aqui. Tá, só que eu não estou com um martelo, gente. Estou com um cajado. Lancelot. É o nome do bichinho. Redemoinho do dragão. Ah, tá, tem como eu. Puta, que da hora, mano. É uma habilidade do meu monstrinho ali, né? O tal do Lancelot. Vou chegar mais perto aqui, vou dar um raio de gelo nesse monstro. Já era. Tá, vamos para a tal da Cláudia. Ai, caramba. Fim da Abyssal. É um Pokémon Absol? Quem conhece esse Pokémon, hein? O Absol, ele é poderoso, hein? Então, só tá me incomodando um negocinho branco aqui embaixo aqui. Ih, já vai começar com. Putz, da hora, cara. É, o mago, ele tem umas habilidades bem diferenciadas aí, né? Gente, tem que melhorar essa esquiva aí, hein? Ah, já aprendi a esquiva aqui.
Nossa, não deu nem tempo. Ih, já tomamos uma sova já. Caramba, meu. Ah, você lida com o demônio. Se eu tava apanhando, que sou o protagonista da parada, o brabo, você vai. Ah! Caraca, velho. Ih, meu bichinho lá, caiu também? Será que tem como eu capturar esses monstrinhos aqui? Tipo um Pokémon da vida? Humano, ataque. Não, não quero brigar com você não, pô. Ih, estão me batendo aqui, pô. É, vou matar geral. Putz, não era nem pra eu estar lutando, cara, na real. Sai fora que o negócio tá ficando feio pra mim. Felpudos, estão voltando. Tá, vamos cobrir de porrada esses bichinhos estranhos aqui. Ah, tadinho, eles só estão querendo comer maçã, gente. Continuam causando problemas. Mas vocês já pararam pra pensar que essa floresta podia ser deles? Ó, vou ganhar alguma. Rapaz! Ah, que da hora! Eu sou o bichinho agora, cara. O que eu tenho que fazer? Que da hora, mano. Eu sou um felpudo agora. Mano, tá muito legal, cara. Muito legal esse joguinho mesmo. Aquele. Olha o tamanho de felpudo que eu sou. Eita! É pra que correr, pô? Eu mato esses bichos tranquilo, cara. Pronto, aí, começou a bosta. Vamos matar esses malucos aqui que eles estão me aloprando. Ah, eu usei minhas duas habilidades e agora os bonitão vão se fundir. Mega felpudo! Ah não, cara, tá de sacanagem, não é possível, cara. Ganhei! Ah, para, velho. Ele pensa que eu vou comer ele, cara. Estão fazendo cagada, com certeza. Caraca, mano, por que eu não fiz isso antes? Despertar o Lancelot. Ah, legal, ó. Pelo jeito a gente vai ter vários mascotes, só pode andar com três, né? Tá de sacanagem, vai virar esqui? Como é que faz? Ah, você evoluiu mesmo, cara, que da hora, velho. 4 estrelas, esse bichinho é brabo, hein? Porra. Forma suprema do Lancelot. Putz, certeza que agora a gente ganha daquele bicho lá tranquilamente, cara. Não, tô falando bobeira, cara. Nem ferrando. O bicho vai cobrindo de porrada. Tá legal, mas eu quero mais ação aí, hein? É muita história ainda, no começo, né? Ih, já veio os bichos lá, ó. Aqueles esqueletos doidos lá. Vamos quebrar eles. Já era. Então, eles já lutam no automático, pelo que eu percebi. E deve dar pra tirar isso também. Porque senão eles vão usar toda a habilidade, pô. Caramba, que bicho doido, cara, que eles estão prendendo ali, né? Tem que salvar esse bicho, né? Nem precisa, ele é forte. Ah, não. Esse bicho é ruim. Caramba, ferrou, cara. Pô, cara, eu queria dar um jeito dele. Opa, opa, opa! Ferrou. Nossa, que bicho chato. Não é tão forte, não, viu? Tomou uma surra, tranquilo. E aí, são Digimon? Invocar. De certo, deve ser aquele bichinho ali mesmo. O Digimon ali. Cara, esses bichinhos estão bem poderosinhos, né? 4 estrelas, bicho. Yip! Coisa chata, mano. Para com essa parada aí, ô tal de Yip. Aí, galera, ó, eu sobrevoei a cidade, sei lá o que aí. E agora eu tô de boas aqui, cegadão. Problema. Em si desse jogo, pra ser sincero, tá com muita historinha, né? No começo, claro que é legal ter história, só que ele não tá sendo um jogo muito livre, né? Apesar de ser bem bacana, mas não tá sendo aquele jogo muito livre, ele tá querendo que você faça logo as coisas e tal, fica fazendo missão. E o que que a gente quer? A gente quer capturar Digimons, Pokémons, né? E dar porrada nos outros, na realidade é isso que a gente quer nesse jogo. Pelo menos é o que eu quero. Vamos invocar isso aqui? Parece ser fraco. Nossa, uma porcariazinha. Mas também, é, esses outros aqui são bem poderosos, né? Esse aqui é um basiquinho que veio. Derrotar o trapaceiro arcano. Vamos cobrir de pancada esse tal desse maluco aí. Opa! Pô, branquinho, sai daí, cara. Nossa, velho, virei uma aranha. Eu virei uma aranha, gente. Tem um vídeo aqui de um anime, né? Que é o Kudesuga! Vocês já assistiram? Se não, confiram esse vídeo que vai estar aí no card, hein? Eu quero esse bichinho aqui.
Acho que não é uma possibilidade não, viu? E aí, mano, quer ser meu camarada? Cavaleiro novato. Ah, então tive uma promoção, é isso? Opa, agora sim, pô. Agora vai ser coisa boa, hein? Cobri a galera de porrada na caverna. Já deu pra ver, né, gente? As batalhas são desse naipe aqui mesmo, tá? E a gente tem aí os nossos bichinhos pra... Vamos cobrir esse chefão de porrada aqui. Pô, ferrou, cara, ferrou. Esse bicho aqui tá forte. Já era, matamos. Ganhando vários Pokémons, Digimons aqui. Vamos despertar ele, né? Pô, que da hora, cara. Gente, bem legal o joguinho. Montaria. Putz, agora. Ovelha ou galinha, cara? Caramba, que dúvida desgramada. O que que vocês escolheriam? Deixem nos comentários. Eu vou escolher essa galinha aqui. Eu achei da hora. Cordeiro fofinho, galinha ousada. Não, faz mais o meu esquema. Galinha ousada. Puta, gente, a gente já ganhou a montaria nessa parada, mano. Que da hora. Cadê ela? Ai, que da hora, mano. Putz. Pô, esse jogo é demais, cara. Jogo é demais. Vamos pra essa pancadaria. Ih, cadê meu bichinho, pô? Ah, tá. Eu não posso usar todos ao mesmo tempo. Eu pensei que meus bichinhos iam estar ao mesmo tempo. Não, não é assim. De qualquer forma, é bacana. Vamos dar um. Aí, pronto. Especialzinho nele. Caramba, capturou ela, cara. Vamos deitar esse maluco na porrada, hein? Com certeza. Vamos. Eita! Caramba, cara. Deu uma bugada. Não, não foi bugada, na verdade. É ele que é poderoso mesmo. Os especiais já se esgotaram. Caramba, o que tá acontecendo, cara? Sei lá o que aconteceu, na moral. Ah, tem como. Putz. Ah, droga. De novo, como Komodesuga. Não! Oh, já era o capitão. Nossa, ele quebrou nós dois, velho. Ah, nada a ver, pô. Cobriu de porrada, cara. Que viagem. Levou ela mesmo, cara. É, gente, então o filho da mãe lá levou a tal da mina. E agora a gente tem que salvar ela, né? Já cobrimos ela de porrada uma vez. Obviamente a gente cobriria de novo. Então, gente, vamos lá pra avaliação desse jogo. Já deu pra ter uma boa noção de como ele é, acredito eu, né? Cá estamos para o veredito final de Guardians of Clodia. Tá, gente? Bom, é um jogo bem bacana, a avaliação dele tá boa aqui também, né? Já dá pra vocês verem. Tem vários personagens, tem aquele esquema de RPG, você tem pets, montaria. Então, assim, é o que muita gente tá procurando. Ele não é um jogo tão leve, porém também não é tão pesado, ele é 1 GB e pouco, né? Ele tem alguns outros modos online também, que eu acabei não mostrando no vídeo pra vocês, né? Porque eu tava mostrando mais o início do jogo e tal, tá? Caso vocês queiram novamente esse jogo aqui, né? Deem uma hypada boa nesse vídeo, tá? Manda pros seus amigos, deixa o like aí, se inscreve no canal a partir dele também, daí eu posso saber se ele realmente foi um jogo que vocês gostaram de ver e trazer mais vezes, ok? Mas então, sem mais delongas, tá? Rufrem os tambores. E Guardians of Clodia vai ganhar 4 estrelas, gente. 4 estrelas, tá? Pode dizer, nossa, mas o jogo é tão bom. Por que que você já não deu logo 5 estrelas? Gente, porque por um fato bem importante com relação a esse jogo, é o modo automático, que ele às vezes ele te incomoda um pouquinho. Toda batalha ele inicia no automático, pelo que eu percebi. Depois que você clica nos botões ali de lutar, você toma o controle do jogo. Só que isso aí acontece às vezes de você acabar gastando habilidades que você não precisava ter gasto logo no início. E outra coisa também é que mesmo ele te dando uma liberdade ali para fazer uma coisa ou outra, esse jogo ele é muito voltado à missão principal, né? Ia ser legal se tivessem outras coisas para você fazer, né, durante. Pode ser até que tenha, pode ser que sim, mas eu tô avaliando com base no que eu joguei hoje, ok? Então vou postar aqui a avaliação, tá? Antes de você sair desse vídeo, que eu sei que você tá louco para continuar aí assistindo outros vídeos do canal First, né? Não esquece de deixar a sua inscrição para você receber notificações aí, ative o sininho, tá? E deixa o danado do like, caso você tenha gostado desse vídeo e também queira ver esse jogo novamente aqui, tá bom? Neste momento estão aparecendo já aí alguns vídeos do meu canal na tela, tá? Vocês vão notar que tem vídeos de animes, games também. Então fique à vontade aí no canal, tá bom? Eu espero que você tenha realmente gostado desse vídeo. Obrigado por assistir até o final e tchau, tchau!